Salve, rapaziada! Seja bem-vindos a mais um vídeo de loja, faltando pouquíssimo tempo pra loja atualizar. Já metralha o like pra fortalecer expectativa aí do Kratos vir, né? Já que veio essas skins aqui da série jogos, mas beleza, aqui no topo. Oh, skin nova, Celano! Skin novinha, skin aqui, tem no formato Lego a mochila. Beleza, a mochila tem um efeito ali, umas estrelas. Essas estrelas aqui eu conheço, eu acho que eu já vi dessas estrelas em algum lugar, cara. Essas estrelas brilhosas aqui. Eu não me lembro, se alguém lembrar aí e puder deixar nos comentários, mas aqui Celano, ele tem estilos. Tem ele aqui nesse estilo aqui, de gelo e de fogo, tá da hora. Aqui nós temos a picareta dele, cara, parece bastante a Valinha Estelar. Tem no estilo gelo também, ok. Aqui é o gesto de boas e palmas lentas. Esse já tinha na loja. Ok, pacotão silencioso com a skin da silenciosa retornou. E veio aqui também a escorpião, bombardeira estelar, sex sax, dança do esquadrão, solta o som. Beleza, muita coisa veio pra loja aí, tá da hora. Veio aqui também a iHeart, junto com corta-nuvem, skin aí dos aviões, né, dos monomotores. Aqui o Asa Delta, bem da hora, picareta. O que mais nós temos aqui, pessoal? Vem mais alguma coisa pra loja? Cara, por que não tira essas músicas aqui, cara? Já, quem comprou, comprou. Quem não comprou é porque não quer comprar mais, cara. Pra gente entender isso, Epic Games. Beleza, esse pacotão aqui já tava... Tá... Isso aí, pessoal. Em destaque, nós temos skinzinha nova. A skin do Celano. Já deixa sua opinião aí, uma nota de 0 a 10. Muito obrigado ao apoio de cada um de vocês. Não esquece, se for comprar alguma coisa da loja, usa a tag Faísca. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Falou, valeu e fui!